Oi, oi, meus amores, tudo de boa, gente? Espero muito que sim. Eu vim com novidades para vocês. Já olhar de águia, ela já é aqui parceira do canal, super confiável, entrega tudo certinho, certo? Ajeitar a mercadoria dela. E ela trabalha aqui com a incrível coleção em jeans, blusas. Essas aí são as bermuda jeans masculinas, certo, gente? Bermuda jeans masculina, vestindo de 36 a numeração 46, fica no valor de apenas R$ 35. Olha que ótimo, gente, R$ 35. Ela tem com variedades aí em tonalidade de jeans, né? Tem um jeans mais claro, jeans mais escuro, e o preço tá incrível, custando apenas R$ 35. Trabalha também aí com o feminino. Esse shortinho aí feminino fica no valor de apenas R$ 30. Veste do 36 à numeração 44, certo? Olha que lindo ele, gente. Tem aí o jeans mais clarinho, o jeans mais escuro. E o preço tá ótimo, hein? Custando apenas R$ 30, tá certo? Numeração do 36 ao 44. Olha que ótimo. Muito bom. Ele é 100% algodão. Tem o jeans com lycra também. E aí fica esse precinho, né? Esse modelinho aí fica de R$ 30, certo? São vários preços. Tem blusinhas também. Olha só, as blusinhas ficam no valor de apenas R$ 10, certo? Blusinhas de R$ 10. Tem blusas, tem cropped. Fica no precinho de apenas R$ 10, certo? Aí os demais modelos, shortinho. Né? Tem um shortinho curto com outro modelinho que fica de R$ 25, certo? R$ 25. Só esse modelinho aí, a gente, vocês estão vendo que fica de R$ 30, tá certo? Mas já aqui no catálogo, quando vocês entrarem em contato com ela no Zap, ela vai mostrar tudo certinho pra vocês, com os valores, tá bom? Então tá valendo super, super a pena. Ela tá com uma coleção incrível aí, né? Na moda feminina, certo? Muitos modelos, tem calças também, olha só, muitas variedades. Ela vai mostrar preço, gente, o catálogo completo no WhatsApp pra vocês, tá bom? Aí esses croppedzinho, ó, fica de R$ 10, olha que lindo. R$ 10 apenas. Tem com várias estampas, cores, certo? Preço ótimo, né, gente? Custando apenas R$ 10 as blusinhas e o shortinho, olha só. Sainha, R$ 25 a sainha, ó, com desfiadozinho na banhado. Custando apenas R$ 25, tá certo? Olha só que linda elas. Tem outro modelinho de short, olha só. Shortinhos, vários modelos, no jeans com lycra e também tem no jeans 100%, certo? Ela trabalha com jeans com lycra e também trabalha com jeans 100%. Aí é opcional para o cliente, tá bom? Muita variedade aqui com a Olhar de Águia. O bom que ela envia para qualquer lugar do Brasil, excursão, transportadora, olha só. Os croppedzinho de R$ 10. São muitas variedades, gente. Tá aqui, muitas variedades, muitas cores de cropped, estampa, blusas também, no valor de R$ 10, tá bom? Ela tem vendas presencial aqui no Moda Center Santa Cruz, no setor verde. Eu vou mostrar pra vocês no finalzinho do vídeo. Eu vou mostrar os apps de venda e o endereço do box, tudo certinho, tá bom? Pra quem tiver vindo aqui, vim fazer uma visita. Porque a variedade aqui com a Olhar de Águia, gente, são muitas variedades. Olha aqui, ó, como eles têm calça comprida. Olha, tem shortinho curto. Tem muitas variedades aqui com ela, certo? Tem saias, numeração maior, certo? Tem a saia plus size, já que é um tamanho bem maior, que fica de R$ 25. É, vale a pena vocês entrarem em contato com ela, né? E ela mostrar todo o catálogo pra vocês, tá bom? Ela entrega a mercadoria dela tudo certinha, que ela sempre mostrou a mercadoria no canal. Ok? Olha quanto modelinho de short. Tem short de 25 e tem shortinho de 30, tá bom? São preços variados, né? De 25 e tem um modelinho que é de 30. Esse modelinho aí é de R$ 25, ó, gente. Que lindo. Modelinho godê, né? Que tá super em alta, super em gosto. Modelinho godê, R$ 25. As bermudas. Bermuda masculina, gente, fica de R$ 35. É o shortinho godê de R$ 25 feminino, certo? Aí tem um modelinho aí que fica de R$ 30. O shortinho, esse modelinho assim fica de R$ 30, tá bom? São muitos modelos, muita mercadoria boa, barata, gente, muito bom. Valendo aí super a pena vocês comprar, adquirir, tá bom? Entrega tudo certinho.
Vamos comprar, né, gente? Dá tempo ainda fazer suas compras aí pro São João, estocar a sua loja. Tem saias, olha só, essa saia é o tamanho plus size, viu, gente? Com botões na frente, fica de R$25. Olha só, o shortinho de R$25, aí 100%, né? O jeans 100%. E trabalha também aqui com calças, agora para inverno, olha só, calças em Begaline, PMG, R$25. Certo? As calças ficam de R$25, os dois modelos. Aí é o shortinho de 30, né? E aí as bermudas masculinas de 35, tá bom? Aí também tem aí blusinhas, né? Cropped de R$10. Eu vou deixar aqui os zaps de venda para vocês não perder tempo e entrar em contato com a Olhar de Águia, hein? Zaps para contato 819-8134-5846. Esse é zap de venda, mas eu vou mostrar aqui outro número de zap, porque não dando, vocês tentando conseguir nenhum, aí consegue no outro, né? Todos dois é para atendimento online, tá bom? Eu vou passar aqui outro número para vocês. O outro número é 839-8153-4118. Vocês vão falar com o Ivonaldo, tá bom? Vendas presenciais de Moda Centro Santa Cruz, Setor Verde, Rua G, Box 81. Entre em contato com eles, garanta já de vocês, já valendo super a pena, hein, gente? Tchau, tchau, boas compras, todos sigam com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!